Fala, galera! Aí quem fala é o Carl Rafa, trazendo aqui pra vocês. E bom, galera, dessa vez eu saio pro canal mais um jogo de... Fala aí, galera, meu nome é Carl Rafa, trazendo aqui pra vocês. E bom, galera, dessa vez eu saio pro canal mais um. E galera, no vlog de hoje estou aqui com meu primo Brian. Beleza?